Sem Buquena, acordou cedo, já fizemos a limpeza dos canis. E agora estamos com essas molecadas aí, ó. Todo mundo já se alimentaram, já correram, né? E vão pra cima, vão pra cima, vão pra cima. Tá aí nossa bonitona. Galera, tô com esse filhote aqui micro aqui, ó. Trichocolate, esse aqui do cantinho aqui, tá? Da tela do lado esquerdo. Disponível aí, galera. Quem quiser tá adquirindo aí, chega na São Buquene. Esses dois aqui é do ACM, isso aqui não sai do canil não. Só esse aqui, galera. Tá? Quem quiser aí fazer aí uma reserva aí, vamos que vamos. Aproveita a oportunidade. Tá aí nosso molecão aí, Dubai. Nosso micrinho. Olha o moleque aí, galera. Olha a grossura disso. Isso é grosso, hein? E vamos que vamos, tudo limpinho. Aí nossa trichoca aí. Tá aqui o Mustang lá do amigo Rogério. Final do Mustang lá pra Brasília. E vamos que vamos. A nossa trichoca aí, galera. Vamos com a nossa Nairobi. A Morinha. E aí, filha? Nossa tequila aí, nossa gordinha. Enfim. É isso aí, tudo limpinho, graças a Deus. Tá o Brock Lesnar que já jogou, já esvaziou o pote de água dele. Ele não é mole não, esse Brock Lesnar está grosso, hein? Cada dia mais estrutura aí, galera. O Brock Lesnar tá indo por um ano, galera. Já vai encorpar muito. Tá aqui, ó. Toguro, molecão. A grossura disso. Galera. Galera, olha isso. Galera. Espadrinhador aqui, ó. Disponível para cobertura, tá? Quem quiser chegar na Sem Buquene aí, ó. Tem um dog de qualidade. Sangue pesado. Chega na Sem aí, ó. Dog com estrutura e qualidade, tá? Não é dog qualquer não, galera. Brock Lesnar. Toguro. E o famoso Playboy. Aqui, aqui. Aqui, vem. Aí, galera, um molecão aí, ó. Olha a grossura disso, galera. Quem quiser tá aí adquirindo aí, ó. Ainda tem um Dubai também, galera. Tem um Dubai também lá que tá. Quem quiser uma cobertura aí, com preço bacana, chega na Sem Buquene. Então é isso aí, galera. Vamos que vamos. O restante tudo pronto. Maternidade limpa. E é isso aí, galera. Vida de canil não é moleza não, galera. Desde as 5 eu tô acordado. E vamos que vamos. Amor no coração e partir pra cima. Se molecer, é complicado, galera. Olha como esse doguinho tá bonito, esse Mustang. Olha, filho do Playboy. Tá lindo demais. Aí, Rogério, o seu molecão como tá, mano? Toquinho. E a grossura, né, meu? 7 meses, hein? 7 meses, galera. 7 meses. Então, aqui, ó. Estrutura aqui do Sem Buquene é assim, ó. E tá aqui o molecão também, ó. Dubai aí, ó. 29 de cernelha. Liberado pra cobertura. Fiz os exames nele, 100%. Levei lá no Amor de Bicho. Pô, tudo ok, conversei com o Lucas. O Lucas já autorizou fazer a cobertura que ele tá produzindo bonito. Então, galera, quem quiser uma cobertura bacana aí, ó, do Dubai, micrim, vem pra cá, vem pra Sem Buquene. E é isso aí, galera, um vídeo rápido aí, só pra mostrar vocês aí a limpeza do nosso canil, né? Todo dia, sol e chuva, a gente toma aí, galera. E vamos que vamos. A Sem Buquene realizando sonho.